Olá pessoal, para você que não me conhece, sou a professora doutora Aline Davi e hoje a gente vai conversar sobre um assunto um pouco polêmico, eu acho, sobre a utilização de fórmula infantil e de composto lácteo. É claro que o melhor alimento do mundo para o bebê é o leite materno, mas a gente sabe muitas vezes as mães não têm como oferecer o leite por N condições. Isso não vem ao caso, por algum motivo ela não pode amamentar o seu bebê. Ou até mesmo o bebê tem algum tipo de alteração, alguma alergia, que, por exemplo, faz necessário uma utilização de uma fórmula hidrolisada, uma fórmula extensamente hidrolisada, uma fórmula, enfim, HA, e por aí vai. A gente tem vários tipos de fórmulas destinadas para cada condição clínica desse bebê. Então vejam, a fórmula ela foi destinada para esse propósito. Se a mãe, por algum motivo, não pode amamentar ou o bebê não pode consumir esse leite, existe aí a fórmula para conseguir auxiliar. Outro ponto importante: muita gente fala assim, ah, mas o leite materno é fraco, passou de X meses, ele é água, não está ganhando peso a criança. Pera lá, não é essa a questão. Se a mãe está amamentando, se a criança está ganhando peso de acordo com o necessário, de acordo com a evolução da curva de peso dessa criança, não tem por que adicionar uma fórmula para esse bebê. Então vejam bem, esse ponto é muito delicado. Muita gente, pelo que eu percebo, vai colocando fórmula assim por colocar. Vai colocando de qualquer maneira, é muito mais simples e mais fácil. Claro, eu sei muito bem, eu sei que amamentar não é fácil, nada fácil. Então, é um ponto que a gente tem que levar em consideração. É necessária a fórmula? Depende. Primeiro caso, primeiro ponto é o leite materno. Tem gente que ainda vai falar que o leite materno não é a melhor opção. Eu já ouvi isso dizendo: ah, mas a fórmula é muito melhor, porque ela é toda combinada em relação a vitaminas e minerais, muito melhor do que o leite materno. Hello? Acorda! Não é. Te garanto que não é. Mas, se a mãe não pode, enfim, se o bebê não pode, a fórmula pode, enfim, ser inserida. Agora, outra questão é o composto lácteo. O composto lácteo fica muito mais complicado, gente. Sabe o que acontece? Qual seria a proposta inicial? Após a utilização da fórmula até os 2 anos de idade, ou até, enfim, um pouco menos de acordo com a recomendação de cada profissional, pode-se passar, migrar para um composto lácteo. Só que, gente, o composto lácteo, ele apresenta uma composição basicamente aí de pelo menos 51% de leite e o restante é açúcar, maltodextrina, óleo, não que a fórmula não tenha, tá? Não que a fórmula não tenha. Mas o composto lácteo já é um pouquinho ainda pior em relação a isso. Ele tem adição de vitaminas e minerais? Tem, mas isso não justifica. Afinal, a criança já está se alimentando com o alimento de modo geral, já fez a introdução alimentar. Não tem por que adicionar, pensando em vitamina e mineral, de um composto lácteo cheio de óleo, cheio de açúcar. Não faz sentido. Qual seria a importância disso? Se a mãe não amamenta mais até 2 anos de idade, ok, né? O que que acontece? A gente pode migrar para um leite convencional, se a criança puder consumir o leite. Leite de vaca, tradicional, muito mais barato e não tem todos esses aditivos que a gente acabou de falar agora, né? Maltodextrina, óleos, etc. Então, o composto lácteo não se faz necessário. Se de repente a criança tem um baixo peso e você quer aumentar esse peso da criança, tentando pensar assim, ah, mas então eu colocar um composto lácteo que tem mais óleo, que tem mais açúcar, vai ganhar peso essa criança. Concordo contigo. Mas você não pode dar o óleo e o açúcar de modo adicional em casa, por exemplo? Fica muito mais barato até. Lembrando então que a gente tem várias estratégias que são melhores do que utilizar o composto lácteo. A fórmula se faz necessária muitas vezes, ela auxilia muito. Agora, o composto lácteo, eu de fato não indico. E você, já usou, já recomendou o composto lácteo? Me conta o porquê. Muda a minha mentalidade. Me fala o porquê que você usou. Vamos ver se eu concordo contigo ou não. Gente, obrigada. Beijo.